Acho que o primeiro set a gente não começou muito bem, principalmente na nossa virada de bola, onde a gente teve dificuldade quase durante toda a partida. Mas acho que o importante foi ter conseguido essa vitória, que nos aproxima cada vez mais da fase final da Liga Mundial, que é o nosso objetivo. A gente sabe que no início do trabalho vai haver desentrosamento, vai haver ainda um pouco de problemas ali, mas a gente tem que tentar suprir isso aí com vontade, com a ajuda da torcida também. Acho que isso aí que nos ajudou a conseguir essa vitória. A gente sabe que não é fácil jogar contra um time como a Polônia, que tem um bloqueio muito grande. É um time que, apesar de ter algumas caras novas, é um time que já está há bastante tempo rodando junto, né? E a gente está ainda sem ritmo de jogo e sabe que tem que buscar bastante isso. Mas de jeito nenhum a gente pode começar o jogo como a gente começou, principalmente o primeiro e o segundo set, que não é sempre que vai dar para buscar. Então a gente não pode, de maneira alguma, começar mal igual a gente começou. E como ele falou, amanhã é um outro jogo, com certeza eles vão estudar ainda mais o que a gente fez contra eles. Vai ser um jogo bem mais difícil, então a gente, o de hoje foi muito bom, ganhamos, conseguimos os 3 pontos, mas o mais difícil vai ser o de amanhã. O Giba falou a respeito do ritmo, nós enfrentamos demais o bloqueio da Polônia no primeiro set, principalmente, pouca paciência, ansiedade, o time trabalhando muita parte defensiva, embora o bloqueio hoje não tenha sido excepcionalmente bom, mas ele controlou algumas bolas e possibilitou defesas e contra-ataques. A Polônia, eu acredito também, que embora tenha classificada, jogou uma partida, uma ótima partida para início de temporada, de igual para igual, time jovem, né, e teve à frente no primeiro e segundo set, jogando um excelente voleibol, ralis longos. Um pouco de erros, mas ralis, assim, bonito se ver que equipes que estão tentando o seu máximo ali o tempo todo nesse momento da preparação. A preocupação nossa é com a instabilidade, a nossa recepção lá foi instável, apesar deles também tiverem bons e maus momentos no saque, mas foi instável, eles têm uma estratégia bastante clara, alguns que vêm flutuando, outros que vêm forte. Nosso saque também um pouco instável, mas estabilizou um pouco depois e permitiu que o bloqueio e a defesa funcionassem melhor. Então, acho que tudo isso é pensar o seguinte, jogamos uma partida em Porto Rico, eles também estavam nisso lá, fomos bem, é um time diferente, é um time que tem uma capacidade de bloqueio, uma capacidade de ataque, um alcance diferente de Porto Rico. Né? Então, digamos, felizes com os 3 pontos, como disse, obviamente muito insatisfeitos ainda, porque há muita coisa a ser feita e muita coisa a ser melhorada. A consistência do time tem que ser outra, né, para que a gente possa, em momentos mais importantes daqui para frente, conseguirmos novas vitórias. É claro que a vitória é importante, 3 pontos, porque mesmo ficando em segundo, se a gente ficar em segundo, há sempre o risco de ficar de fora, a gente quer estar lá entre os outros, que estão, 8 que estão na Polônia, para a gente poder brigar por mais um título. Mas há um longo caminho a ser preparado e esse é um bom teste para a gente contra um time bom de bloqueio. Né, e o André conhece a gente não apenas na Polônia, jogamos contra desde
Desde que eu cheguei no masculino em 2001, primeira final, enfim, nós fizemos em 2001 em Katowice. Primeira final nossa foi contra a equipe da Itália com ele. Então, ele já conhece a nossa base, nosso sistema. Então, prepara muito bem, sabe como, né, criar problemas para o nosso sistema ofensivo. Então, o que a gente tem que fazer é estudar o time deles e tentar melhorar um pouco para amanhã.